A presidenta Dilma Rousseff recebeu hoje no Palácio do Planalto a presidenta da República da Coreia. Os dois governos firmaram acordos nas áreas de energia, tecnologia e comércio. Esta foi a primeira visita de Estado da presidenta da República da Coreia, Park Geun-hye, ao Brasil. Ao chegar ao Palácio do Planalto, a chefe de governo asiática subiu a rampa, onde estavam os dragões da independência, da guarda presidencial. Ao lado da presidenta Dilma Rousseff, Park Geun-hye foi saudada com uma salva de 21 tiros de canhão na Praça dos Três Poderes. Em uma reunião privada, as duas chefes de Estado trataram, entre outros temas, da paz mundial e do desarmamento nuclear. O Brasil tem uma posição clara quanto à não remilitarização nuclear da província coreana. E nós, que mantemos embaixadas residentes em Seul e Pyongyang, estaremos sempre dispostos a colaborar não só com os processos de paz na região, mas também em defesa dos direitos humanos. Depois, foram assinados 10 atos de cooperação entre os dois países em diversas áreas, como comércio, tributação, ciência, tecnologia e inovação e economia criativa. Entre os documentos estão atos para evitar a dupla tributação para quem declara bens nos dois países e para prevenir a evasão fiscal de impostos sobre a renda, aumento e fortalecimento do comércio e investimento nas pequenas e médias empresas nos dois países, cooperação na área de energia nuclear para a troca de dados e experiências. As transações comerciais entre os dois países cresceram cerca de 65% desde 2009, de acordo com o Ministério das Relações Exteriores do Brasil. E em 2014, a República da Coreia foi o sétimo parceiro comercial do Brasil no mundo e o terceiro na Ásia. Há espaços para novos esforços com vistas à diversificação do comércio bilateral, por meio de exportações com maior valor agregado, exportações brasileiras com maior valor agregado para a Coreia. Reiterei também o interesse do Brasil na abertura do mercado coreano para a carne de Santa Catarina, que já é uma referência de qualidade para mercados exigentes como os dos Estados Unidos, do Japão e da China.